E aí, pessoal, Otávio Reis, Super Humano 360, estamos aqui mais uma vez. Hoje a gente vai fazer um exercício. É um exercício que eu chamo de ativação das 15 etapas. É um exercício que, para vocês entenderem, tem várias fases diferentes desse exercício. São 15 etapas diferentes que vão trabalhar diversas coisas para movimentar a nossa energia em pontos diferentes. Então ela vai trabalhar a primeira camada do nosso campo biomagnético, da aura, que é a nossa parte emocional, vai trabalhar para desbloqueio de traumas passados, vai trabalhar para projeção futura daquilo que a gente quer planejar e concretizar na nossa vida, vai trabalhar a energia de criação, de manifestação, a energia sexual, a energia kundalini, vai mexer com eventos positivos no nosso campo vibratório. Então a gente vai trabalhar com isso tudo dentro de um mesmo exercício. Então o exercício tem 15 etapas, não é um exercício assim, de um passo só, ele tem um pouco mais, dá um pouquinho mais de trabalho, mas também não é assim, é uma dificuldade muito grande. É tudo bem acessível o que a gente vai fazer, são coisas fáceis para trabalhar os gatilhos no subconsciente, e mexer com as diferentes camadas do nosso campo biomagnético. Vai acessar da primeira até a quinta, pelo menos, trabalhado, Então mexe até com a parte extrafísica, com a parte de equilíbrio dos campos magnéticos. Tudo isso é trabalhado dentro desse exercício. Então vamos lá, vou passar as etapas, eu vou fazendo junto com vocês. Então a gente pode fazer junto, que é um exercício guiado. Fica mais fácil assim, para as pessoas entenderem, e eu vou explicar um pouco cada etapa para que você entenda por que está fazendo cada etapa, ok? Começando agora então, exercício das 15 etapas. Qual seria a primeira coisa a se fazer? Primeira etapa. A primeira etapa é quando você for começar esse exercício, você tem que saber como é que você está. Às vezes a gente chega para um terapeuta, para outra pessoa, pergunta para o outro assim, como que eu estou? Mas como que você vai perguntar para o outro como que você está? Você tem que ser a pessoa que sabe melhor que qualquer outra como você está. Só você sabe o que se passa realmente no seu interior. Só você sabe as dores, tristezas e alegrias que você carrega naquele dia, ou o seu caminho, aquele caminho que você percorreu. Só você sabe o que é calçar os seus sapatos. Só você sabe o que é ser você. Então a primeira etapa é, durante alguns segundos, você vai olhar para você de como você está se tratando. Vou citar um exemplo, por exemplo. Se eu sou uma pessoa que tem algo errado acontecendo na minha vida, e eu aponto o dedo para os outros e falo, tá dando errado porque o outro fez isso, o outro fez aquilo, eu estou gerando frequência de vítima, eu estou me tratando como vítima, como coitadinho. E é essa frequência que eu estou emanando para o universo. Se eu já sou o contrário, uma pessoa que olha para o que está acontecendo na minha vida, mesmo se não me convém, eu penso, eu me coloquei nesse lugar, eu assumo a responsabilidade para modificar isso, aí você se torna criador consciente da sua própria realidade, porque você se responsabiliza por aquilo que está fazendo. Então, quando você vai fazer esse exercício agora, nessa etapa, como é que você está se tratando? Como que você se vê? Como alguém capaz? Como alguém que tem um potencial? Como alguém que é incapaz? Como alguém triste, vítima dos relacionamentos, vítima do trabalho, vítima da sociedade, vítima de si mesmo? Ou como alguém que se responsabiliza, que se considera que você está nesse relacionamento que você se colocou nele, está nesse trabalho porque você se colocou nele, como que está isso para você? Então, durante alguns segundos, feche os olhos, olha para você, como que você está se sentindo hoje? Você está feliz? Está triste? Comece observando as sensações do seu corpo. O que que seu corpo te passa de informação? Você sente coisas plenas, boas, leves? Ou você sente um aperto no coração, um vazio, algo pesado? A primeira coisa a se diferenciar é o leve do pesado, o pleno do vazio. Isso a gente tem que saber medir, isso é um treinamento que a gente tem que fazer. Porque é indiferente dos sentimentos que a gente tem, mas é olhar para uma situação e olhar se aquilo é leve, aquilo é pesado, ok? Então vamos lá, olha para você agora, quando você olha para você agora, o que que você sente com relação a você? Como que você está se tratando? Qual o seu grau de satisfação
e gratidão com a sua vida atual. Sinta. Observe o seu sentir. Está leve ou está pesado? Está pleno ou está vazio? Esqueça as justificativas do porquê, do como. Joga isso fora. Apenas observe o seu sentir. Qual o seu sentir com relação a você? O que você sente quando olha para a sua vida? Concluímos aqui a etapa 1 do exercício, ok? Etapa 2. Para quem teve incômodos agora com algo durante o exercício, algo que foi pesado, angustiante, vai escolher este incômodo. Quem não teve incômodo agora com o seu momento atual, mas teve outros incômodos passados na sua vida que considera que ficaram mal resolvidos, você vai escolher algo que te incomoda, algo que passou na sua vida, ou do passado, né? Ou do presente, e visualiza isso que aconteceu e te incomodou. Entra dentro dessa cena. Olha o sentimento que você tinha dentro dessa cena. Verifica a sua sensação física dentro dessa cena. Para onde você está olhando dentro dessa cena? Agora pega todos os sentimentos e sensações que você teve que te incomodaram nessa cena e mentaliza bem forte que você está transformando isso tudo numa energia. E que essa energia está saindo de todas as partes do seu corpo e está subindo até a sua testa, aqui entre as sobrancelhas, o seu chakra frontal. Mentaliza toda essa energia de tudo que aconteceu vindo para o seu chakra frontal na sua testa. Visualiza esse chakra como se ele estivesse se tornando violeta, uma chama violeta, que vai queimando e neutralizando todo o negativo que aconteceu. Visualiza esses sentimentos, sensações, essa energia dele sendo neutralizada. Respira fundo, prende a respiração, solta, volta para aquela mesma cena, um pouco antes do final, onde ela começou a acontecer agora, e você vai dar um novo final positivo para essa cena. Imagina como se fosse algo diferente que tivesse acontecido. Mas nessa mentalização, tenha a mentalização nos mínimos detalhes. Cada sentimento seu, para onde você está olhando. Olha para essa cena com muita intensidade. Crie essa cena positiva, uma solução positiva. Terminou a cena positiva, imagina que você está tirando uma selfie das pessoas, todo mundo feliz, todo mundo bem. Grave bem a sua sensação de felicidade, o seu sentimento, a sua sensação física, cada detalhe, e tira essa selfie. Concluímos agora a etapa 2. Etapa 3, ela é bem simples. Você vai se lembrar de algum momento de muita alegria na sua vida. Busque aí na sua memória um momento de muita alegria. Traga esse momento para a sua vida, agora, presente. Vivencie essa cena alegre novamente.
alegria é uma frequência acelerada de 540 Hz, que coloca você num outro patamar de vibração mais acelerada, superior, e te permite ir voltando para o seu padrão original. Então, sinta essa alegria. Vivencie o momento de alegria em cada detalhe. Respire fundo. Solta. Concluída a etapa 3. Etapa 4 agora. Agora, essa etapa 4 é para trabalhar com a sua energia Kundalini, que tem a ver com a sua energia sexual, que tem a ver com a sua criatividade, que é como se fosse uma espécie de combustível que alimenta os seus chakras também. Então, você vai apenas visualizar uma cena sexual para você. Visualiza essa cena. E aí você vai imaginar uma luz vermelha na base da sua coluna, lá embaixo. E imagina essa luz subindo toda a sua coluna, ativando todo o seu corpo, passando pelo seu umbigo, na altura do seu estômago, do coração, da laringe, da sua garganta. Passa pela nuca e depois ela dá a volta por cima, passando pelo alto da cabeça, saindo da nuca, até chegar na sua testa. Visualize essa cena com essa luz bem vermelha na sua testa. Visualiza mais uma vez a cena sexual. Concluída a etapa 4. Etapa 5. Você vai massagear os gânglios submaxilares. Onde estão localizados? Aqui. Então, o maxilar aqui, aqui tem duas bolinhas de baixo, você vai achar, debaixo dos seus maxilares. Com os polegares, você esfrega os polegares para ativá-los. Depois pega esses polegares e coloca debaixo dessas glândulas submaxilares, ok? E você vai esfregar o número de vezes da sua idade. Então, por exemplo, quem tem 10 anos vai passar 10 vezes, 30 anos, 30 vezes, 80 anos, 80 vezes. Então vamos lá. Feito isso, ativou os gânglios submaxilares, você vai pegar os seus três dedos, polegar, indicador e médio, e vai pressionar as pontas desses três dedos durante 15 segundos apenas, ok? É só para ativar os meridianos. Ok, vamos para a sétima etapa. A sétima etapa você vai fazer 29 flexões de braço. Ah, mas e se eu não dou conta ainda de fazer 29? Faça o tanto que você aguenta. Ou faça em partes até chegar a 29. Então vamos lá para a flexão, pessoal. 29. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Concluída a sétima etapa do exercício. Oitava etapa. Você vai se levantar e vai prender a sua respiração por 30 segundos. Pode ser sentado também, para não correr o risco de cair. O ideal é ficar de pé, né? Eu aqui, para ficar na câmera, aqui, eu vou ficar sentado. Vou respirar fundo e prende 30 segundos. Para quem fez de pé, tem que tomar um certo cuidado. Porque como você acabou de fazer 29 flexões e fica um pouco cansado, na hora que você vai fazer de pé, pode ser que você não aguente segurar 30 segundos e tenha uma tonteira ou vontade de desmaiar. Então você respira. Se você vê que começou a ficar tonto, respira. Porque senão você acaba caindo, desmaiando, ok? Então respira antes. Se deu 10 segundos e não deu conta, respira. Esse exercício, às vezes, você vai sentir como se fosse um formigamento subindo das suas pernas, né, pelas costas ali, passando pelas suas costas, subindo até o alto da sua cabeça. É bem forte essa sensação nesse momento. Quando isso acontecer também, se você vê que não vai aguentar essa sensação, respira. É importante você respirar, não espere os 30 segundos, senão você corre o risco de desmaiar e cair, se machucar. Ou faça sentado, né, porque o risco de desmaio é bem reduzido, ok? Então, concluída mais essa etapa, que foi a oitava etapa. Agora a gente vai para para a nona etapa, né? Você vai massagear a nuca com o indicador. Então você vai pegar esses dedos, né, o indicador e o médio, e vai levar aqui até essa parte aqui da nuca e vai massagear. Então você vai massagear isso aqui durante alguns segundos, ok? Massageou, a gente vai agora para décima etapa. Décima etapa, você vai novamente pensar numa cena sexual. Agora você visualiza você falando para alguém. Você teve várias ideias novas. Você está numa fase muito criativa. Visualiza você conversando com alguém dizendo isso. Visualiza novamente a cena sexual. Etapa 11 agora. Coloca as duas mãos no plexo, na altura do estômago, e você vai respirar fundo 3 vezes, mentalizando o equilíbrio das suas camadas do campo biomagnético. Concluída a etapa 11. Etapa 12.
você vai se lembrar de algum momento na sua vida em que você se sentiu vitorioso, que você teve um momento de superação. Entra nessa cena de vitória na sua vida, de superação. Traga de volta aquele sentimento de superação e de vitória. Vivencie essa cena. Concluída a etapa 12. Etapa 13. Vocês vão esfregar as mãos para ativar os meridianos das mãos. Quem é um pouco mais sensível vai sentir as mãos pulsando, uma certa eletricidade nas mãos. Vai pegar os dedos indicador e médio e pressionar as têmporas. Equilibrando seus hemisférios cerebrais, equalizando as ondas cerebrais. Enquanto você aperta as têmporas, você vai repetir junto comigo a frase: eu amo a mim mesmo e a tudo que me conduz. Eu mereço ser feliz. Eu, como co-criador da realidade, permito que minha essência projete no mundo as melhores oportunidades para mim agora. Como pode ser ainda melhor? Concluída a etapa 13. Etapa 14. Respira fundo. Lembre-se de algo bom na sua vida. E solte o ar. Etapa 15. Observe agora o seu sentir. Como ficou o seu sentir depois desse exercício? O que você está emitindo como vibração? Tome consciência disso. Se para você está ok, né, pode seguir o seu dia. Se você acha que algo precisa ser trabalhado, volte em alguma das etapas anteriores desse exercício, ok? Concluída a etapa 15. Então o exercício é esse, pessoal. É bem simples, né, de compreendê-lo, simples de ser praticado. Leva um tempinho, mas é o tempo aí desse vídeo, mas que faz toda a diferença nos seus campos vibratórios e naquilo que você está emitindo no seu dia. E permite também você dissolver alguns nós e bloqueios que estão te impedindo de avançar e projetar, planejar, manifestar, atrair coisas positivas para a sua vida, colocando a sua vibração em algo mais positivo, de mais alta frequência, e fazendo com que você espelhe isso no mundo, atraindo e manifestando no mundo também coisas de mais alta frequência, mais positivas, ok? Então é isso, pessoal. Qualquer dúvida, entre em contato. Um abraço e até a próxima aí na sequência do nosso Super Humano 360. Um abraço.